Amiguinhos do canal do Collie. Collie, vem aqui, amor. Vem aqui, amor. Olha aí como ele tá, ó. Aqui mamãe tá enfeitando pro Natal, pro Dia das Crianças. Olha aí, nosso bebezinho. Não esqueça de curtir, deixar o like de vocês. E o nosso Collie tá assim, ó. O pisca-pisca tá ali. E ele tá passeando, né, Collie? Vem aqui, meu amor. Olha o fujão aí, ó. O fujão aí onde tava, olha. Senta. Olha só. Senta aí, rapaz. Chegamos, ele tava onde? Onde vocês acham que o Collie estava? No meio do mato. Senta. É no meio do mato. Senta, rapaz. Senta aí. É lindo da mamãe. É lindo. Deixa eu ver. Lobe beijo do papai. Collie. Lobe beijo do papai, Collie. Você já descansou, né, Collie? Já descansou, né, meu bebê? Da mamãe, vem aqui. Vem aqui, meu amor. Vem aqui, lambe beijo, beijo, beijo. Não morde mamãe, não. Não morde mamãe, não. Collie, solta a mamãe. Ah, menino. Vocês viram a brincadeira dele? Brincadeira dele é essa, é mordidinha. Não esqueça de deixar o like, curtir, comentar, que o Collie agradece a mamãe dele muito mais, né, Collie? Senta aí, senta. Senta, até o próximo vídeo de Collie.